Pessoal, você comprou uma planta enxertada, né? E todo brotinho que vai nascendo aqui na parte do cavalo, você vai cortando, né? Para dar força, para dar energia aqui para o cavaleiro, né? Para que o enxerto desenvolva, né? Com muita saúde, né, pessoal? E o tempo vai passando, aí você vai sempre cortando, né? Não deixa mais nada. Aí chega um momento que a planta já tá bem forte, né? Bem grande, bem robusta, né? Assim como essa aqui, né, pessoal? Aí você deixa um brotinho aqui, ó. Aí sai um brotinho e você fala: "Ah, vamos aguardar para ver, né? Que cor que é, né, pessoal?" Aí de repente, olha a cor que sai, pessoal, do cavalo. Olha que lindeza, gente. Pessoal, fala para mim, o que que vocês fariam? Olha que flor linda e maravilhosa, pessoal. Carregadinha, tá? A florzinha, ó, do cavalo, né? Então, por isso, pessoal, a gente sempre tem que cuidar da plantinha. Quando tiver bem forte, a gente aguarda, né? Pra gente descobrir qual a cor do cavalo. Pode ser uma surpresa boa, sim, pessoal.